E já estamos presenciando a nossa primeira batalha aqui no nosso Vale Encantado, ao qual o Stegossauro está desafiando o Blindado para uma disputa de liderança. O Blindado aqui que já está com 87%, deu ali uma rabada. Quanto tirou? Tá 100% ainda. Ih, rapaz! O Stegossauro aqui é forte, velho. Deu outra rabada, 75. Vamos ver. Resistiu a rabada do Blindado. E chegou a galera aqui pra ver a luta, ó. Tá todo mundo em volta. Deu aqui uma rabada. Será que ele conseguiu desviar? Tá com 100% ainda. Colocou o Blindado pra correr. Que isso, velho, Blindado, que é pra ser o defensor, tomou uma surra pra esse outro Stegossauro. Que esse aqui sim lembra o Blindado. O tom de pele dele é muito parecido com a antiga blindagem do nosso Stegossauro. Mas pode ser que a blindagem do nosso Blindado não está completamente, né, no seu auge. Ele ainda está se adaptando, até por isso. E que bonito esse carinho entre os Stegossauros. Mas bom, pessoal, a gente está aqui então para o nosso segundo, ou na verdade primeiro episódio, já que o episódio zero ele serve como uma introdução. Então estamos aqui no nosso primeiro episódio de fato, ao qual estamos iniciando uma nova jornada. E para esta nova jornada, obviamente, não pode faltar os pedidos dos nossos cientistas. E, inclusive, temos um acionista, o Portal, que pediu aí um giganotossauro chamado Dilok. Muito obrigado. E os nossos outros dois cientistas, então, pediram um giganotossauro chamado de Gigashed e também um sucumimos chamado de Sukuna. O sucumimos que está indo já em direção ao pântano. Tá vindo aqui, ó, o sucumimo. Tá chegando. Bom, o sucumimo vai ficar na parte do pântano, então. Vai ficar por aqui. Enquanto isso, os giganotossauros vão ficar mais aqui na parte do norte. E eu coloquei dois grupos de stegossauro. Tem um grupo que tá aqui em cima. A propósito, tem um que tá andando aqui. E os outros eu nem sei pra onde foram. Ah, tô espalhado aqui, ó. Beleza. Tem um na parte de baixo e o outro mais pra cá, ó. Estão explorando, né, galera? E o outro grupo de stegossauro ficou aqui, ó. E também, claro, nós temos o nosso sucumimos, Sukuna, que está aqui no pântano, já procurando algum peixinho para devorar, andando pra lá e pra cá, aproveitando, né, o seu habitat. E olha que bonito esse habitat. Tá passeando aí, né? Isso, dá uma explorada. Depois tu luta aqui com o giganotossauro. Eu acho até que já foi pro centro da ilha. Vamos ver. Tá, o outro tá no meio do mato aqui, né? Que aliás tá bem aqui, ó. O Loki. Mas o giganotossauro que tava aqui no pântano, não sei pra onde ele foi. Caraca, desapareceu, velho. Ah, não, ele tá aqui, ó. Ih, rapaz, vai caçar. Não, não caça a Mia. Por favor. Nossa, deu um grito. Não. Tá dando mordida, vai caçar. Não acredito, tá observando. Nossa, velho. Sai daí, Mia. Sai daí. E olha a cara do giganotossauro. Só olhando. O outro tá vindo lá atrás. Não acredito, a Mia. E a Mia tá confrontando o giga. Não! Que isso? Nossa! Já era. A Mia foi... A Mia não durou nada. A fofurinha do vale foi devorada. É, galera, a natureza ela não perdoa. Chegou até um estegossauro aqui pra ver a Mia. Tadinha, velho. Sério. Fiquei triste agora. Acho que eu vou... Peraí, eu vou mandar uma equipe buscá-la aqui. Pra recuperar ela. Enquanto isso, o giganotossauro tá tomando água aqui agora. Tá farejando, procurando mais alimento. Ele tá com fome? Não. Não está mais com fome. Ó, tô com dor no coração, galera. Mas tá vindo uma equipe agora aqui. Acho que dá. Ela ainda não desapareceu. Não devoraram a carcaça inteira dela. Então acho que dá pra recuperar. Vamos utilizar aqui os nossos cientistas pra realizar algumas clonagens. Caso, né, já tiver em estado crítico. Ih, olha só, acho que o Stegossauro não gostou aqui, ó. Já botou pra correr ali, brabo. Ih,
Rapaz, e parece que o Stegossauro chamou aqui o Gigantossauro. Nossa! O Loki já tá lutando aqui com o Giga. Vamos ter batalha. Já começou frenético aqui a situação depois do confronto contra a Mia. Nossa, deu um troncadão. 31% quase eliminou o Loki. Maluco? Tá brabo aqui o Stegossauro. Vai se vingar dos Gigas. Deu a rabada. Ih, eliminou? Eliminou! Caraca, velho, eliminou o Giga. Caraca, que é isso? Tenho nem palavra mais. O Loki foi eliminado. Durou nada. Só ficou aqui o Giga Shed. Foi pra lá, se afastou até. Então já temos a carcaça do Loki. O primeiro... Na verdade, é, o primeiro carnívoro, né, que foi eliminado. Tá aqui caído agora. Nossa, tá muito frenético isso. Enquanto isso, sucumbimos aqui, de boa. Sentadinho. Só esperando, né, chegar alguma coisa. Pegando ali alguns peixinhos. Se alimentando. Tá certo ele, tá certo. Nem sabe o que tá acontecendo ao redor da ilha, né? Já tem mó eliminação aqui no centro. Na parte de baixo nós temos o Tiger, que eu nem sei pra onde ele foi. Será que ele tá aqui ainda? Aqui tá o Tiger, ó. Ó o território do Tiger. Maluco, gigantesco. Tá sozinho aqui. Sentadão perto do meteoro, observando. Aqui tem uma aguinha também, né? Caso quererem tomar água, é só chegar aqui. Ou se não, ficar mais ou menos por aqui também. Tá. O bom é que ele tem um território já definido, então ele não vai ir pra outro lugar. De carnívoro, eu acho que a gente tem bastante, então escolham algum herbívoro aí, pessoal, por favor. Eu acho que uma manada grande de galimimos seria interessante. Será? Ou a gente pode, de repente, colocar alguns iguanodontes? Vamos ver. Nós temos alguns estegossauros aqui na parte de cima, que estão aonde? Será que migraram? Ó, deram uma migradinha. Tem dois aqui pelo menos. Cadê o terceiro? Eu queria tentar ver a olho nu aqui, mas tá meio difícil. Vamos ver por cima aqui, ó. Como é que o cara foi parar aqui, velho? Olha onde ele tá... onde é que ele tá indo e o Giga tá indo atrás dele. Eu acho que farejou aqui, ó. Tá indo atrás do Stegossauro. Aqui, ó. Tá indo catar ele lá do outro lado. Vai cercar ele aqui no desfiladeiro. Não tem mais pra onde ele ir, né, o Stegossauro. Correu pra lá. Eu, se fosse tu, não enfrentaria o Stego. Vocês viram como é que foi a coisa ali. Ele correu pra cá agora. Eu não sei, eu acho que ele quis se afastar mesmo. Mas tá observando aqui o Stegossauro, ó. Tá seguindo. E que da hora, galera. Sério, olha essa cena. Digna de filme. Ele ali rastreou o Stegossauro, subiu pra ter um high ground, né? Uma vantagem. Mas veio se alimentar aqui, é mais seguro. Percebeu que talvez seria meio difícil lutar contra o Stegossauro. Mas, bom, a gente vai ficando por aqui, então. Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Tivemos algumas batalhas iradíssimas e também a Mia, que acabou, não vou dizer falecendo, né? Vamos tentar curá-la. Se vocês quiserem que ela volte, comentem aí nos comentários, porque é a nossa fofura aqui, né? Não podemos deixar no primeiro episódio oficial a gente já perder a Mia. E eu acho que vai ter batalha aqui de novo, hein, pela liderança. Mas ficamos aqui para um próximo episódio. Então é isso, valeu a todos, muito obrigado. Não se esqueça aí de deixar seu likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Não, na verdade ele tá comendo ali, ó. Não quer uma batalha. Mas é isso aí, valeu a todos, até mais, tchau, fui.